Salve rapaz, salve, aqui é o Matheus trazendo mais um vídeo pra vocês. E bom rapaz, e o negócio é o seguinte: antes de começar o vídeo, já deixa bastante like, se inscreve aqui no canal e não se esqueça de ativar o sininho. É muito importante pra você não perder nenhum vídeo. E bom, todo mundo sabe, com essa onda do coronavírus, com essa pandemia que tá no mundo inteiro, tá preocupante realmente. Tô passando aqui também pra avisar vocês pra tomar cuidado, vamos se cuidar, gente, vamos prevenir o máximo, porque não é brincadeira, é um lance bem sério. E, pô, não vamos deixar o negócio se tornar mais preocupante do que a gente tá vendo como exemplos em outros países. Então, vamos cuidar, vamos prevenir, porque isso não depende somente de mim, depende de todos nós. Da sua família, dos seus amigos, então, vamos cuidar. E é isso. E como todo mundo sabe, né, que, pô, todo mundo tá de quarentena, pelo menos aqui na minha cidade, tá todo mundo de quarentena, a cidade tá parecendo um Velho Oeste abandonado, realmente feio. A gente está evitando o máximo de sair. Eu tô saindo realmente quando precisa comprar alguma coisa de comida, alguma coisa está faltando em casa, farmácia, enfim, só o necessário. E eu tô evitando de sair de casa também. Eu tive uma brilhante ideia. A brilhante ideia é a seguinte: ligar o som da Saveiro essas horas. Se liga só a hora que é 1h59 da manhã de domingo. Véi, 1h59, 2 horas da manhã. E eu vou gravar esse vídeo, eu vou ligar o som da Saveiro. Não sei se eu vou ligar no máximo, mas acho que dá pra gente aumentar um pouquinho sim. Bom, os vizinhos vão ficar muito... Mas, pô, eles não vão nem saber de onde o som veio, então, tipo, né, menos mal. Só que é o seguinte, eu vou arrumar um problema grandioso aqui em casa. Porque tá todo mundo dormindo já. Creio eu que só minhas sobrinhas estão acordadas. Então, tipo assim, vai ser osso realmente, mas eu não tô nem aí. Ó quem vai estar me ajudando nisso. Eu vou te ajudar? Vai. Ah, bom. Você me acoplou. Quem tá de quarentena junto comigo, gente, tem muita sorte, né? Pode falar. Imagina você passando a quarentena com uma morena dessa, meu Deus do céu. Tô muito feliz. Até que a quarentena não tá sendo ruim, não. Fora que ela me bate de noite, me dá chute, me dá tapa, Caiu da me cama no primeiro agrede. encontro. Enfim, tô passando a quarentena com essa pessoinha e eu tive essa brilhante ideia de fazer isso. Eu vou ligar o som da Saveiro com todo mundo dormindo, inclusive os vizinhos. Qual a probabilidade? Probabilidade. Qual a probabilidade? É isso? Disso dar errado. Qual a probabilidade de bater polícia aqui? Acho que nada, qualquer coisa a gente tá dormindo. A gente tá dormindo, E som os do policial carro. tá de quarentena também. O som de... Aham, tá. Então, sim. Verdade, eu não pensei nisso, né? Tá, a coisa estabeleceu. Lei do silêncio. A coisa A partir estabeleceu. das 10. Na Saberá verdade, amanhã. agora tá, a lei do silêncio tá pra todo horário. É? Não tem mais É essa. por som, não é? É. Por ondas sonoras, Ondas algo assim. sonoras. Dá debilicímetro, debilicímetro, sei lá. O aparelho, o nome do aparelho que mede as ondas sonoras lá e vê se é regular ou não é. Mas, vamos ser bem sinceros que o pessoal não usa o debilicímetro. Debilicímetro? Não sei como fala. Não sei, eu nunca ouvi Mas falar esse negocinho o pessoal realmente não usa. Já tomei multa de som sem ninguém usar isso. Mas enfim, acho que não vai dar nada não. Qualquer coisa a gente desliga, vai ser rápido, vou dar uma aumentada. Se ninguém ouvir nada, eu vou lá e aumento mais. Se ninguém ouvir nada... Mano, você vai acordar os vizinhos. O problema não é o pessoal dessa casa. Os cachorros vão latir. Vai. Aqui não tem um cachorro, tem trilhões de cachorros. Verdade, né? Gostei. Vamos? Ah, eu não vou. Você quer que eu faça o quê? Me ajuda a gravar. Eu tô no meu horário de descanso, 2 horas da manhã não é hora mais de trabalhar, não. 2 horas da manhã você tá ligado 220, você pode parar de graça. Dormiu até 3 horas da tarde, gente. Eu tenho vergonha. Põe no meio desses rolos seu. Tô. Não tenho. Ah, eu não quero levar bronca pra você. Tava no meu aconchego de paz. O que a pessoa tá fazendo primeiro? Eu vou descalço. Também vou descalço. Vou fazer barulho. Para de fazer barulho, né? Tá, beleza.
Meu irmão tá quase dormindo. Nossa senhora. E tem um gato. Orgulho. Coitadinho do gato tá dormindo aqui. Tá gostoso aí, baby? Enfim, vamos ver Tchau. no restaurante. Ó, o pessoal tá tudo aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, acaba o barulho do filme. Acordou? Não. Temos 10 minutos para retirar todos os homens. Encontre o motorizado no ônibus. Tudo bem. Gente, vai dar muito ruim. Minha saveira tá imundo ainda. Que a pessoa não lavou, ela ainda não teve a cara de pau. Olha isso, velho. Se isso zoar minhas rodas, olha isso, e não sair, você se vira. Eu tô falando sério, você vai lavar? Você vai fazer. O saveiro trancou, tranca lá. Enfim, a bonita vai lavar sim, essa vez sim. Gente, tá todo mundo dormindo, velho. Eu não tô zoando. Olha isso. São 2 da manhã. Vai dar ruim. Tá muito bonita. Eu vou colocar em homenagem ao coronavírus, né? Tudo isso. Em homenagem. Eu vou colocar em tudo isso que tá acontecendo a respeito do coronavírus. Eu vou colocar uma música do DJ Guga que ele fez falando de toda essa pandemia. Vamos ver se vocês vão gostar. E vamos ver se o pessoal da minha casa vai gostar, principalmente os vizinhos, né? Vocês aprovaram minha roda? Eu gostei. Tá com bem conceito. Ó, que top. Ai, Matheus, eu vou te matar tanto. Ó, o barulho da caixa já. Eu vou deixar a câmera filmando e vou sair correndo, posso? Eu tô tremendo de nervoso, tá me dando um mini infarto. Ai, meu Deus do céu. Aí eu vou sair. Vamos se prevenir, Vamos 7. vamos se cuidar, Tá de boa. certo? Ninguém acordou, ninguém ouviu, né? Aí eu vou sair daqui, velho. Mostra lá. Hoje veio com um assunto importante. Todo mundo dormindo por enquanto. Não, obrigado. Ai, Matheus. Vou aumentar um pouquinho. Nossa senhora. Primeiramente, vamos se prevenir, 15. vamos se cuidar, Para essa dor. certo? Você tá baixando? Hã? Você tá baixando por Ninguém quê? falou nada?
vírus com a batida do funk. Ai, meu A Deus. coisa tá Grava lá. séria, a parada tá louca. Vamos evitar o fluxo de pessoa. Cuidado com a tosse, cuidado com os espirros. Vamos se prevenir do coronavírus. Tá deitada ainda. Um vírus maligno, um vírus cruel. Tudo sob controle. Ai. Soltar os cavalos. Ai, Matheus. Não, não. Primeiramente, O seu pai, quer ver? Ele vai sair ali já, daqui a pouco. vamos se cuidar, certo? DJ Guga hoje veio com um assunto importante. Na luta contra o vírus com a batida do funk. A coisa tá séria, a parada tá louca. Vamos evitar o fluxo de pessoas. Gostou da música? Cara, música, o áudio. Coronavírus. Coronavírus. Posso pausar? Que bosta. Primeiramente, vamos se prevenir, vamos se cuidar, certo? Tamanho acordou. DJ Guga hoje veio com um assunto importante. Na luta contra o vírus com a batida do funk. A coisa tá séria, a parada tá louca. Vamos evitar o fluxo de pessoa. Cuidado com a tosse, cuidado com os espirros. Vamos se prevenir do coronavírus. Levantou o egg. Sua mãe levantou o egg. Primeiramente, vamos se prevenir. Ué, olha que já é, Matheus. Não sabe amanhã, olha os cachorros, Matheus. Deus, você tá doido, moleque? Eu ouvi barulho no vizinho, sério. Que? O barulho no vizinho. Então, vocês são criança, gente. Nossa. Olha, ó, 2 horas da manhã, você tá doido? Olha o tanto de cachorro latindo, velho. Parou. Parou, só porque a gente veio Vamos erguer aqui. de novo? Não. O vizinho daqui, ó. Eu vi ele abrindo a sacada. Enfim. Tudo sob controle. Tudo sob controle. Olha os cachorros, gente. O vizinho, eu não sei. Eu ouvi o barulho da sacada dele aqui. O barulho da sacada dele. Olha os cachorros. Tá alto? Óbvio. Mano, deve ter tremido a casa dele, coitado. Enfim, então aproveitando a letra da música do DJ Guga, pra quem não ouviu, ouve lá. Vamos prevenir, vamos cuidar. O negócio não é brincadeira, gente. Foi uma brincadeira que eu fiz agora, mas falando do assunto sério mesmo. Vamos cuidar da pandemia. Tá um negócio mundial, todo mundo tá... Vocês estão vendo na mídia tudo. Só tô querendo passar mensagem mesmo pra vocês se cuidarem. Vamos cuidar, tô me cuidando. Aí tá se cuidando, todo mundo aqui em casa tá se cuidando. Vamos cuidar todo mundo. E é isso. Vamos rezar, vamos orar. Se tiver uma fé também, porque o negócio tá feio. E é isso. Foi uma trollagem, foi uma brincadeira. Os cachorros tá latindo. Os cachorros tá latindo até agora, mas tá tudo sob controle. Os vizinhos principalmente. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque meus vizinhos devem ter amado. E meu, deixa bastante like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Comenta bastante aí o que eu devo fazer
nessa quarentena que eu tô ficando louco e eu tô sem o que fazer. E vai aparecer muita coisa ainda que as minhas ideias, porque minhas ideias sempre são assim, meio tontas. E é isso, se você gostou, deixa bastante like, se inscreve no canal. Tamo juntão, valeu, é nóis.